para orientar para o PT. Presidente, o Partido dos Trabalhadores... Vamos voltar, presidente. O Partido dos Trabalhadores é favorável ao Sistema Único de Segurança Pública. Aliás, esse projeto é da autoria da presidente Dilma Rousseff e o presidente Lula enviou para casa. Ocorre que o texto modificativo desse projeto não nos contempla. Portanto, nós queremos discutir um Sistema Único de Segurança Pública em cima de um texto acordado e não de um texto alterado que nós não temos concordância. E é por isso que nós queremos discutir com o governo. Articular a segurança pública, integrar a segurança pública requer diálogo e não uma votação de afogadilho. E é por essa razão que nós estamos indicando a obstrução. E a semana que vem vamos tentar alterar o texto. Deputado Jarbas.